E aí, minha gente, Fábio Porchat falando, e esse é o Que História É Essa? Vênish! Vem conferir comigo as histórias de roupa mais malucas. Minha gente, hoje eu tô aqui com o Luiz. Ô Luiz, conta pra gente que história é essa de uma mancha de roupa piorar até a ressaca. Fábio, eu voltei pra casa depois de uma festa daquele jeito, sabe como é que é, né? Eu botei minha camisa novinha de listas brancas e pretas pra lavar e minha mãe lavou. Quando eu acordei... Mas essa camisa só foi a camisa que você tinha saído à noite, tomar negócio. Não tinha caído nada nela, ela ainda não tava manchada, nada disso. Menino, não. E eu nunca me dei bem com camisa nova em festa, né? Sempre sujava, manchava. Essa daqui voltou intacta pra casa, graças a Deus. E daí, quando eu acordei, eu ainda tava com um pouquinho de ressaca. Quando era de tardezinho, eu fui olhar a camisa no varal, a camisa tava toda preta. Peraí. A camisa que você tá falando é uma camisa essa que você tá usando. Essa daqui mesmo, ela tava toda preta, nada de listas brancas. O branco abraçou o preto e ficou tudo uma cor só, ficou tudo preto. E você não chegou a olhar e pensar assim, é isso, acabou, vou sair de preto, pelo menos preto emagrece. Menina, é das contas, é isso. Eu já tava de ressaca, né, Porchat? Aí quando eu fui ver, eu achei, gente, eu perdi a camisa, agora é um blusão preto, não é mais um blusão de listas brancas. E daí, tem sempre uma receitinha caseira, pesquisei na internet e apareceu pra passar vinagre branco. Falei, gente, que estranho, nunca tinha visto isso, vou usar. Quando eu fui lá na cozinha, não tinha vinagre branco, só tinha vinagre tinto. Menino, eu falei, é tudo vinagre e vou passar. É tudo vinagre e vou passar. Gente, mas daí você não fez a camisa, você fez a salada, jogou sal, azeite. Eu falei, é tudo vinagre, só deve mudar um pouco a cor. Ai, passei vinagre tinto mesmo. Esfreguei. O cheiro do vinagre subindo. Falei, vai dar jeito. Quando eu tirei do vinagre, nada da lista branca voltar, aquele cheiro horrível. Falei, pronto. Agora, além da blusa preta, ainda tá fedendo a blusa. Pelo menos não pegou piolho na camisa. Aí tá, de noite eu fiquei pensando, falei, gente, sempre faço comercial do Vênish, nunca usei, vou tentar, né, testar. Aí quando foi uma hora depois, tava lá, as minhas listas brancas apareceram de novo. Quando eu tirei da água, a camisa tava novinha, um cheiro de vinagre. Olha só. Mas você conseguiu salvar também porque você agiu com uma certa rapidez aí, né? Com essa coisa das transferências de cor. Porque, né, o ideal é você usar o Vênish na lavagem pra evitar a transferência. Acabei que era pra usar o Vênish primeiro, usei por último. Mas ficou aí a lição, graças a Deus, o Vênish salvou a minha camisa. Ela tá novinha. E a camisa tá aí, toda bonitona. Chega de vinagre. Eita, que ressaca, Luiz. Da próxima vez, usa Vênish Multipower pra cuidar da roupa e toma um copo d'água antes de dormir. Com uma só medida, ele tira manchas, neutraliza odores e evita transferência de cores. Então não esquenta a cabeça com mistura caseira, não. Vai de Vênish Multipower em toda a lavagem, confiando no poder de uma só medida.